É verdade, Mitrutti, esse rapaz de 17 anos quase foi linchado em Palmas, acusado de ser autor de um estupro. O caso está sendo agora investigado pela Polícia Civil, com a instauração de inquérito policial, que está sendo presidido pelo Dr. Rômulo Ventrella, delegado da 5ª Subdivisão Policial, que está respondendo pela Delegacia de Palmas. Segundo o delegado, esse rapaz de 17 anos, ele estava se dirigindo para o trabalho quando foi abordado por familiares e amigos de uma menina que teria sido vítima de uma tentativa de estupro no município de Palmas. Por telefone, através de um aplicativo, o delegado conversou conosco sobre este caso. O suspeito, no caso, é um adolescente, 17 anos de idade. Ele foi trazido até a Delegacia de Palmas, muito machucado, com várias lesões no rosto e pelo corpo. E o que nós apuramos é que, na data do dia 21 de dezembro, uma menina de 9 anos de idade havia ficado sozinha em casa e um rapaz teria ido até o imóvel pedindo um copo de água e, ao perceber que a criança estava desacompanhada, tentou abusar sexualmente dela. A criança se defendeu e, com a chegada da irmã mais velha, maior de idade, no local, esse agressor teria se evadido do local, né? No dia seguinte, a família dessa criança, de modo inadvertido, né, de modo precipitado, acabou saindo pelas ruas do bairro à procura desse suposto agressor. E encontrado esse adolescente em via pública e identificado ele como sendo o autor da tentativa de estupro. Eles se basearam nas roupas que ele vestia e no relato da filha mais velha e da criança. Segundo ainda o Dr. Rômulo, não é possível afirmar que o rapaz foi de fato o autor do estupro. Consta, né, que um rapaz aí chegou numa residência para pedir água, como o delegado falou, e ao perceber então que a menina estava sozinha, ele tentou abusar sexualmente aí da criança, o que não se confirmou, né, porque ela pediu socorro e o rapaz resolveu fugir correndo de lá. Bom, a polícia vai continuar as investigações para dois aspectos. Primeiro, apurar se de fato esse rapaz aí foi o autor desta tentativa de estupro no município de Palmas. Em um segundo momento, também, né, responsabilizar e indiciar as pessoas aí por crimes de tortura, né, e outros que foram com certeza cometidos aí, porque em pleno século XXI a gente não pode tomar a justiça para as próprias mãos. Mitrutti.